Boa tarde, começa agora o Form Design, com muitas dicas e informações para você, que vai planejar a sua obra, otimizar os espaços, decorar os ambientes e dar aquele toque especial de sofisticação. Mas antes de apresentar os nossos destaques, eu quero parabenizar a cidade de Nuporanga e os profissionais de medicina veterinária e administração. Felicidades a todos! Agora chega de papo e vamos ao que interessa. Confira! No programa de hoje, nós vamos transformar a decoração usando molduras nos ambientes, tendo um local que resgata a cultura italiana, com documentos, objetos e informações. Em destaque, a Casa da Memória Italiana. E você sabia que uma tendência na área de construção é aumentar a utilização das estruturas metálicas? Quer saber como? Acompanhe! Soluções inteligentes, eficientes e de rápida adesão são sempre muito bem-vindas no ramo da construção civil. Então, que tal substituir o concreto para usar estruturas metálicas no seu projeto? É o que vamos apresentar a partir de agora. É isso aí, pessoal, e agora eu converso com o Sebastião Passagem. Ele é engenheiro e diretor de uma fábrica de estruturas metálicas em Ribeirão Preto. Sebastião, o que é uma estrutura metálica? Estrutura metálica é usada para solução para galpão industrial, edifícios comerciais, industriais e residenciais. No Brasil, é bastante usado para edifícios comerciais e industriais e está entrando agora bastante forte na parte residencial. E nos últimos anos teve um crescimento muito grande. Por quê? Crescimento devido à oferta mais intensiva de aço no mercado. E o preço do aço, então, preço estável, isso tem, assim, no caso, viabilizado muitas soluções metálicas, comparado a concreto armado e concreto pré-moldado. Então, comparando com outras formas de construção, é o melhor custo-benefício hoje? No momento, sim. É o que fica mais barato por metro quadrado, essa solução. Por exemplo, se você pegar um galpão comercial, você faria um ano numa solução metálica, você vai fazer em 6 meses, tá? A diferença é muito grande. Sebastião, e como funciona assim, a parte de projeto? Vocês atendem assim, diversos pequenos, médios e grandes projetos? Nós atendemos a pequenos, médios e grandes projetos. Fazemos projeto completo, detalhamento, toda a fabricação e a montagem em obra. A montagem é quase sempre parafusada e em certas situações é soldada. E como funciona a parte de manutenção? Tem que ter uma manutenção periódica ou não? Não, basicamente não, porque o aço é tratado, é aplicada a pintura anticorrosiva, muitas vezes o tratamento é por jateamento, aplicado epóxi, depois PU para dar proteção. Isso aí não tem. Fica definitivo. Cresceu bastante também no uso residencial estruturas metálicas, até para a construção da casa toda mesmo. É sim, isso tem crescido por duas situações, pela oferta de aço num preço acessível, porque os arquitetos têm difundido bastante a ideia da construção metálica residencial, e a parte cultural, os clientes têm mudado um pouco culturalmente essas ideias e tá sendo mais aceito, né? Nos países desenvolvidos, tipo a Inglaterra, 70% da construção é aço, no Brasil é 5%. Então, o espaço para crescimento é muito grande. Então é um mercado que ainda vai crescer bastante. Muito, muito, muito. Tem um espaço enorme para crescer. Então, quais as principais vantagens em se construir uma obra usando estrutura metálica? Custo e durabilidade. Basicamente isso aí. E o tempo de execução? Sim, sim. É isso aí. Muito obrigado. Hoje conversei com o Sebastião Passagem, engenheiro, diretor de uma fábrica em Ribeirão, contando pra gente como é o uso de estruturas metálicas na construção civil. Muito obrigado, Sebastião. Obrigado. E quando chega o momento de decorar as paredes, que tal fugir do comum e usar as molduras de forma correta? Então aproveite essas dicas. Hoje
Hoje em dia, está cada vez mais na moda usar molduras na decoração das paredes. Mas será que elas se limitam a abrigar somente pinturas, gravuras e fotos? Em quais ambientes podem ser mais utilizadas? O Form Design Entre Cena para dar um toque especial à sua casa. É isso aí, pessoal, e agora eu converso com a artista plástica Sila Bianchi, que vai contar pra gente sobre o uso de molduras na decoração. E elas crescem cada vez mais, né, Sila? Muito, tá cada vez mais fazendo parte da decoração. E a gente também trabalha com profissionais e que a gente usa para várias opções. Dentro delas, a gente pode estar fazendo também alguma coisa de um acabamento entre, por exemplo, há um tempo atrás, a gente fazendo de um lavabo, onde tinha o papel parede, onde tinha um revestimento, e a gente colocou de borda a moldura, fazendo o acabamento, compondo dentro do ambiente. Pode estar sendo usado, de repente, fazendo um acabamento num gesso. São várias opções. Aí são os profissionais, com a sua criatividade, né, cada vez mais. Puxando mesmo para o trabalho, a gente também trabalha com uma margem de passepartout, em que a gente coloca a moldura, o passepartout, dando destaque para o trabalho. Então, isso pode ser uma gravura, pode ser uma foto, composições, né? Você pode estar fazendo uma escada, formando uma galeria com fotos, tira as fotos da gaveta, né? Deixa uma coisa mais aconchegante, mais fazendo o seu ambiente nisso. Para decoração seria a parte assim, das pessoas trazerem seus objetos. Souvenir de viagem, que fica sempre depois guardado, ou algum lugar perigoso de quebrar. Então a gente tem assim montagens lindas e que faz uma decoração perfeita. Falando de objetos, o pessoal costuma colocar muitas coleções nesse tipo de trabalho. Coloca coleção, vem coleção de chaveiros, de fósforos, cerveja. Principalmente a gente tem até alguma coisa agora também já com os quadros, que já são próprios com o local onde você vai colocando. Numa reunião com os amigos, você está com uma ocasião especial, você tira na rolha e o pessoal costuma colocar a data e coloca isso, e isso vai ficando, conforme ele vai enchendo, mais bonito vai ficando o quadro. Então é colocado muito nessas varandas gourmet, nas áreas de lazer, né? Tenho também caixas mais sofisticadas que pode estar dentro de uma sala, perto de um bar. E essa de objetos, para a gente guardar objetos, elas podem ser, a largura não tem limite? Não tem, porque primeiro a gente trabalhava só com a largura de 3, 4 centímetros. Mas hoje a gente pode estar colocando, unindo as caixas, e a gente pode ter aí coisa de 15, 20 centímetros, não tem importância. Existem sapatinhos de bebê, existe a roupinha de batizado, cada um tem a sua maneira de querer guardar a parte assim de uma recordação, né? Então, hoje dá para colocar tudo na caixa. Tudo você coloca. E para a gente finalizar, então, o uso da moldura não tem limite? Não tem limite. Você pode usar à vontade, pode brincar à vontade. Tem acabamento com todas as cores, larguras, profundidade, né? Porque às vezes você tem trabalhos mais largos. Tem jeito para tudo, para emoldurar tudo. Então, muito obrigado, Sila, hoje participando aqui do Form Design e contando para a gente sobre o uso das molduras na decoração. Agora nós vamos conhecer um casarão de 1925, de imigrantes italianos, que preserva o mobiliário, a arquitetura e as pinturas. Sejam bem-vindos à Casa da Memória Italiana. O Form Design visita um novo espaço cultural que resgata a memória italiana e abre as portas de uma casa construída na década de 20 em Ribeirão Preto. Conheça agora a Casa da Memória Italiana. E para contar para a gente sobre toda essa história da Casa da Memória Italiana, converso agora com Alice Registro, que é gestora executiva aqui da Casa da Memória Italiana. Conta pra gente como tudo isso aconteceu, Alice. Olá, foi em 2013, quando tiveram a ideia de essa casa,
ela passar a ser parte do Instituto Casa da Memória Italiana. E aí hoje a gente contempla todo esse processo. Em 2014 teve toda uma parte de pesquisa. Nessa pesquisa a gente encontrou as plantas da casa, onde trouxe todo um referencial, tanto da história aqui da casa, das famílias que moravam aqui, que a gente sabia que a última era a família Biagi, que é a grande gestora, mantenedora aqui da casa. E aí conhecemos que também a casa conta a história de Ribeirão. E em 2015, na programação da Semana de Museus, a gente abriu para algumas visitas agendadas. E agora, 2016, a gente começa com novas propostas de exposição, de oficinas. Para resgatar um pouquinho mais a história, ela foi construída em 1925, ela ficou pronta em 1925 pela fazendeira Josefina Meirelles, né, ela foi construída por ela e adquirida em 1941 pelo patriarca da família Biagi, Pedro Biagi. Isso mesmo, então a Joaquina representa uma história de Ribeirão Preto, Joaquina Evarista Meirelles, é uma fazendeira de café. E aí depois a gente vê que com o falecimento dela, já os imigrantes italianos que conseguiram prosperar, assim, e até engraçado que depois é bem a história de Ribeirão do café para a cana-de-açúcar. E aí a gente vê essa casa dentro desse processo de Ribeirão também. Como funciona aqui, Alice? Olha, a gente funciona com essas visitas agendadas. No caso, agora está com uma exposição de arte contemporânea que aí tem uma abertura um pouco mais maleável, mas também pode nos procurar no telefone, ou e-mail, ou mesmo Facebook. Em breve estaremos com um site divulgando já essa nossa pesquisa, mas nos procurem, porque realmente a gente precisa desse respaldo de vocês, das famílias, né? O que vocês já possuem de história, memórias. E já que a Casa da Memória Italiana, mais famílias com descendência italiana podem contribuir para resgatar essa história? Sim, é o nosso projeto assim, a longo prazo, que continua, várias histórias de famílias italianas, famílias que trabalham com ofícios, por exemplo, de Loiagno, que a gente vê que tem ofício, né, de mobiliário, outras referências de arte, temos muitos artistas italianos que vieram para a região, e fora mesmo na área de comércio ou lavoura, então além de toda essa história, de toda essa riqueza arquitetônica, também pretendemos abarcar as famílias, as memórias, né? Essas experiências dos imigrantes que vieram para cá. Resgatando realmente, né, toda a história italiana que tem muito a ver com a história de Ribeirão Preto. Muito obrigado, Alice. Eu que agradeço. E se você perdeu alguma informação durante a semana, o programa deste sábado relembra as principais matérias sobre arquitetura e construção, decoração e sofisticação. E o Fome Design de hoje vai ficando por aqui. Muito obrigado por mais um dia em sua companhia e, claro, pela sua audiência. Só lembrando que nós também estamos no canal do SBTRP no YouTube, com todos os programas já apresentados. Corre para lá e aproveite. E amanhã nós estamos de volta às 13h30. Um grande abraço. Tchau!